O Pancadão está no ar. Ou melhor, está nas ruas. É isso mesmo que você está vendo. Imagens flagradas e lugares públicos tomados pelos funkeiros. Quem curte o ritmo, de certo, fica extasiado com essa batida. Esta é mais uma opção de lazer, especialmente para os jovens. Ao ar livre, varando as madrugadas, eles cantam, dançam, paqueram, namoram e, às vezes, essa galera animada exagera no álcool ou nas drogas ilícitas. Bebida também muito alta, mas com a droga e a bebida, aquilo se torna uma situação difícil. Os pancadões invadem os bairros residenciais. São festas que não têm hora para acabar. Mas o que é diversão para uns é incômodo para outros. Primeiro, o incômodo, né? Você, 2, 3 horas da manhã, aqui no 28º andar, pelo menos, parece que a festa é dentro do apartamento. Hoje, exatamente às 11 horas da noite e 18 minutos, não estamos conseguindo dormir por conta do baile funk realizado todo final de semana neste maldito posto Santa Fé. Você vai ver no programa de hoje o que esse e outros moradores pensam sobre o assunto. Eles sentem na pele, ou melhor, no ouvido, o batidão que geralmente ocorre aos finais de semana e onde tudo pode acontecer. Chegou algumas festas aqui de sexo explícito ao vivo aqui. E esse duelo entre funkeiros e moradores não termina depois do baile funk. A sujeira fica e os transtornos também. Na segunda-feira, você tem que olhar aonde você pisa, com tanta garrafa quebrada e copos de plástico jogados na rua. Não tem condições da gente passar. São milhares de reclamações. Tem semana que começa na quinta, vai até de domingo para segunda de madrugada. E é bem complicado. Tem dia que chega a ser impossível dormir. Eu coloco um tampão no ouvido para dormir. E mesmo assim tem dificuldade. Motos, veículos roubados, o consumo excessivo de drogas. Altas horas, é o som de carro no último volume. A rua não se transita, é uma reunião mais ou menos de 4, 5 mil pessoas. Num espaço muito pequeno, entendeu? E quem não consegue dormir por causa do barulho, registra algumas imagens e sons impressionantes. Mas o que diz a lei sobre esses casos? Por que as autoridades não conseguem acabar com os pancadões? Se as autoridades criassem centros de diversões nesse estilo para jovens, o problema estaria resolvido? Para este organizador de festas de rua, sim. Se o governo, a prefeitura, desse um espaço para nós poder escutar som, seria bom. Tem que arrumar esse lugar para essa molecada ficar com isso. Isso também, isso tem que ver com o corpo. Esta é a polêmica de hoje no Fala Que Eu Te Escuto. Olá, muito boa noite. Hoje nós vamos mostrar dois lados de um grande problema. Enquanto os jovens que gostam de funk querem ouvir música em volume máximo nas ruas, os moradores pedem silêncio. E aí vem a pergunta do nosso programa de hoje. Pancadão versus população. Faltam opções de lazer ou os jovens passaram dos limites? Nós estamos ao vivo pela Record TV do Brasil para o Mundo e também pelo Facebook, onde você pode entrar agora mesmo e deixar a sua opinião.
Você pode deixar lá o seu comentário, inclusive se você vive num bairro que nesse exato momento está acontecendo um baile funk, mande uma foto, compartilhe com a hashtag FQTE ao vivo, aqui de São Paulo ou de qualquer parte do Brasil. Se você agora mesmo está aí e tem um baile, tem aí um pancadão no seu bairro e você quer compartilhar, deixe o seu comentário e a foto também, que nós vamos estar aqui ao longo do programa mostrando. Você pode também participar conosco através do nosso telefone, você pode participar através do Skype, bem como do nosso WhatsApp. A verdade é que os nossos jovens, eles precisam de atividade. E nós queremos saber o seguinte: eles estão na rua por falta de opções ou eles perderam a noção do que é direito e dever de um cidadão? A partir de agora, Fala Que Eu Te Escuto está ao vivo. Eu tenho aqui comigo o nosso grande bispo, Bispo Bulhões. Tudo bem, bispo? Boa noite, Pastor Val. Boa noite, nossos amigos. E o programa hoje vai dar voz às pessoas que participam diretamente do pancadão e indiretamente, que é na vizinhança, né? É, e eu quero ouvir você que faz, você que é promotor, você que é MC, você que é vizinho, você que é da Associação de Moradores do Bairro, porque é muito importante ouvir os dois lados da situação. Eu já vou falar com o Ariel Silva, ele é jornalista e é de Balneário Camboriú, Santa Catarina. Ariel, tudo bem? Bom dia, Pastor Valber, bom dia, Bispo Bulhões, é um prazer falar com vocês, bom dia aos nossos telespectadores que estão acompanhando agora a Record TV. O prazer é nosso. E a sua opinião, os jovens estão sem opções de lazer ou eles perderam a noção? Olha, pastor, acho que perderam a noção e também falta um espaço de lazer. A gente vê a questão dessas áreas mais populosas e mais carentes, que são as favelas, né, onde isso acontece com maior frequência. Não só nesses locais, mas em maior quantidade nesses locais. Agora, pastor, vale observar que não são só essas festas funk. Eu, na verdade, não tenho nada contra seja funk, seja o pancadão, seja o sertanejo. Agora, o meu direito acaba quando começa o do meu vizinho. Né? É importante respeitar o nosso próximo e é isso que a gente não vê. Pastor, tem um caso bem curioso. Eu apresento um programa de rádio aqui na cidade de Itajaí, cidade vizinha, e na quinta-feira agora foi julgado, né, um jovem, inclusive, foi condenado a 50 anos de prisão. O senhor veja, isso aconteceu no final de 2016. Ele estava na casa da avó, ouvindo som alto na madrugada. O pai chegou com a filha e com a esposa da igreja, pediu para baixar o som, esse jovem não baixou o som, voltou lá, pediu novamente para baixar o som, que estava incomodando, estava atrapalhando. Esse jovem, não conformado, pegou uma arma, matou o pai, matou a filha de 15 anos e também alvejou a mãe. A mãe ficou paraplégica, pastor. Então, você veja a que ponto que está chegando essa falta de sensibilidade, né, e essa falta de respeito com o próximo. Né? O meu direito acaba quando começa o do meu vizinho. Então, eu acho que é isso que está acontecendo. Os jovens estão exagerando, não só os jovens, né, mas principalmente os jovens. Eu acho que está faltando respeito. Né? Aqui em Itajaí, nessa nossa cidade vizinha, onde nós temos esse programa de rádio, a gente recebe muitas reclamações, pastor, de perturbação de sossego. Inclusive no mole, nós temos o mole aqui onde entram os navios, nós temos um dos maiores portos do Brasil, e nesse mole, durante a madrugada, se o senhor, né, se for uma equipe agora da Record lá e acompanhar, tem carro com volume alto atrapalhando as pessoas que inclusive moram na outra cidade, do outro lado do rio, que é a cidade de Navegantes, esses carros com som alto atrapalhando, né? O pessoal então, precisa trabalhar bem cedo e não consegue dormir. Na sua opinião, é falta de limites, né? Eu acho que é falta de limites, né? Perfeito. Mesmo não tendo os espaços necessários, se nesse caso faltam os espaços, né, opções de lazer, eu acredito que o jovem tem sim que respeitar a sua vizinhança, respeitar o próximo, respeitar as pessoas que estão ali em volta. Perfeito. Muito obrigado pela sua participação. Um grande abraço a todos de Santa Catarina. E também, pastor, posso completar? Só para completar, pastor, eu acho que falta também um pouco de fiscalização, porque em muitos casos a gente vê que as pessoas chamam a polícia, acionam e a polícia está tão acostumada com essas chamadas que acaba nem atendendo esse tipo de ocorrência. Tá certo. Muito obrigado, muito boa noite. Eu que agradeço, pastor. Um abraço a você e ao Bispo Bulhões. Obrigado. Um abraço. Inclusive, você vai hoje participar do quadro Reclama Que Eu Te Escuto. Ele falou dessa questão de chamar a polícia vem, não faz nada.
a questão que a pessoa tem lá um bar, tem gente aqui nas redes sociais já dizendo, olha, aqui tem posto de gasolina, o pessoal de madrugada coloca o som alto. Você pode deixar o seu comentário que a gente vai estar lendo aqui. Inclusive, nós fomos às ruas ouvir a opinião das pessoas com a nossa repórter Daniela Parisi. Os pancadões têm crescido e se tornado cada vez mais frequentes nas comunidades. Nessas festas, os adolescentes são vistos usando drogas, bebendo e até fazendo sexo ali mesmo, no meio da rua. Será que os jovens estão sem opções de lazer ou dessa vez passaram dos limites? Estão passando dos limites, completamente, viu? São as duas coisas, né? Se oferece muito pouco para a juventude. A gente acaba caindo naquele cada um por si, Deus por todos e... Cabe essas comunidades inventarem formas as mais diferentes para assim, para encontrar o lazer. É falta de opção, é falta de condição, de opções melhores de lazer. Eu acho que eles estão passando dos limites, né? E também eu acho que os pais também estão muito, deixam muito à vontade, né? Porque no meu tempo minha mãe não deixava eu tão à vontade assim. Eu tenho medo dela se envolver com pessoas que usam droga, se envolver com esse tipo de pessoas e entrar nesse mundo que está hoje, né? Olha, sem opções de lazer também. Mas o pancadão hoje, o funk hoje, eu vejo por causa das minhas filhas. É um ritmo que eles curtem, não tem como fugir disso. Porém, o pancadão, na minha visão, nós não temos segurança nenhuma. Onde rola muita bebida, muita droga, sexo à vontade, né? E sem nenhuma orientação. Quais as atitudes que você toma com a sua filha para manter ela longe, para evitar? Ah, eu procuro levar ela em coisas que não tem nada a ver com isso. Por exemplo, sescs, palestras, tipo eventos que não tem a ver com esse mundo. Muita conversa e sendo muito franca, orientar pelo aquilo que realmente que acontece. Você não adianta fantasiar. Eu sento com elas e converso sobre camisinhas, sobre drogas, sobre o que pode acontecer, né? E eu tento restringir muito os lugares que elas vão, que elas frequentam, mas é difícil. Eu tenho uma filha de 14 anos, não deixo sair muito com a amiguinha, fica mais em casa, escola, não confio muito de sair. Eu acho que o principal de tudo é estar perto, é acompanhar, é conhecer o seu filho, é saber onde ele vai, saber o que ele pensa, isso é importante. Que valores são esses que nós estamos passando para eles hoje? Tem Sesc, que é gratuito, tem Ibirapuera, que é bem legal, que eles podem ir se divertir. Tem muitas coisas que eles poderiam estar fazendo ao invés de estar indo para esses pancadões, né? E fazer durante o dia, não à noite. Porque à noite também está muito perigoso. Você também pode votar na nossa enquete. Entra lá no nosso Twitter e você vai poder deixar o seu voto. Pancadão versus população. Não há opções de lazer ou os jovens passaram dos limites? Até agora, as pessoas estão massivamente dizendo que estão passando dos limites. Você pode entrar lá e deixar a sua opinião, tá bom? O Bispo Bulhões vai falar com o MC Martins, ele que é de Carangola, Minas Gerais, Bispo. Boa noite, MC Martins. Boa noite, Bispo. Tudo bom com você? Tudo bem, sim, graças a Deus. Amém. Queremos saber a sua opinião como MC dessa relação dos pancadões com a população. Olha, Bispo, a situação é a seguinte, na minha opinião, o público do funk... É um público bom, mas algumas pessoas passam do limite sim, entendeu, Bispo? Entendi. O negócio é o seguinte, rola esses pancadões em fora de lugar próprio para rolar, porque as pessoas não conseguem arrumar um local próprio para isso e ter um alvará de horário, entendeu? Entendi. Eu sou a favor do pancadão, eu sou contra a favor do pancadão só na situação de incomodar a vizinhança, porque pode ter um filho, uma pessoa doente em casa, pode atrapalhar sim. Mas como a gente, igual eu vivo do funk, hoje em dia sustento minha casa e minha família, a gente, quando a gente vai fazer um show igual quando acontece assim em ruas públicas, a polícia chega agredindo a gente, igual o cara falou aí na situação passada, que a polícia vem, não faz nada. O que acontece é que eles vêm, sim, entendeu? Quando denuncia, a maioria das vezes já chega, já agredindo e tudo. Entendi. E a gente está ali para fazer um trabalho e acaba sofrendo pelas consequências. Mas o que está faltando hoje realmente é ter uma lei, entendeu? Para ter um espaço para esse evento, porque hoje o funk é cultura, hoje o funk está na mídia junto com o sertanejo, está batendo de frente. Então, hoje o funk mudou a cara do funk,
Martins. Mas o que está acontecendo... Então, oi? Você está dizendo que falta o espaço próprio para o evento, por isso é que está na rua. É por isso que está na rua, porque os governantes veem isso, e já tem muitos anos que acontece isso, os prefeitos veem isso, mas passa despercebido, aí coloca a culpa no funk. Entendi, o que está faltando é uma lei, entendeu? Um vará, um tá horário bom. E tudo que vai dar, que dá tudo certo. O que acontece isso é porque não tem lei. Não tem alvará para fazer o segundo. Excelente a sua sugestão. Forte abraço, meu amigo. Fica com Deus. Você beijo. Também, obrigado. Tchau. Olha, nas redes sociais as pessoas estão manifestando tanto a favor quanto contra. A Valéria Melos, ela diz, não, isso é falta de educação. Já sofri muito com isso. Só acabou quando colocamos na justiça dois vizinhos. Felizmente conseguimos resolver, mas tivemos que chegar a esse ponto porque falando não resolveu. Também o Paulo Cordeiro, ele diz, hoje em dia está ruim para ambas as partes. Eu sou mais fazer algo mais íntimo do que andar nesse tipo de festa, onde só acontece o que não presta. Hoje o Palmeiras ganha do Corinthians. Aí, deu uma cutucada no senhor, bispo. Vamos ver, né? O senhor foi cantar o hino do Corinthians aqui, ó. O Paulo já deu que o Palmeiras vai ganhar. O Leonildes Costa, ele diz, eu moro aqui em Manaus, os pancadões são nos postos de gasolina. Eu moro entre dois, o barulho é muito alto, carros e motos fazendo entrega de drogas. A gente que mora perto não consegue dormir. Compartilha o Facebook do Fala Que Eu Te Escuto. Envie para os seus contatos. Deixe os seus vizinhos comentarem. Se você agora mesmo está numa zona, num bairro onde tem pancadão, tira uma foto, compartilha com a hashtag FQTE ao vivo que a gente vai mostrar para vocês. Nós vamos falar agora com a Leona Marco, ela é daqui de São Paulo. Leona, boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo jóia. E qual é a sua opinião? Faltam espaços para esse tipo de evento ou os jovens estão sem limites? Olha, espaço sempre tem. Cabe ao produtor do evento correr atrás dos alvarás, né, que falaram que precisou de uma lei que liberasse os alvarás. Infelizmente, é assim, esse tipo de festa... Qualquer pessoa acha que pode fazer em qualquer lugar sem respeitar ninguém. Eu acredito que é mais como é que eu posso falar? Que os adolescentes estão passando os limites mesmo, sabe? Uhum. Eles, não é como antes, que as pessoas respeitavam o espaço dos outros. É, e as festas hoje não são mais assim, né? Bom, hoje, as pessoas estão falando aqui que rola de tudo. Tem gente aqui nas redes sociais dizendo que tem sexo ao ar livre, droga, é puro exagero. É isso mesmo? Sim, mas esse tipo de coisa acontece em qualquer tipo de evento, não é só nos pancadões, uhum. Entendeu? É que, infelizmente, hoje as pessoas... Assim, eu entendo que o funk é cultura, tenho muitos amigos MCs, DJs de funk também, porém, assim, eles fazem muita letra com apologia a sexo, a droga, a crime, e a pessoa está ali se drogando, bebendo, entra na mente da pessoa e acontece, eles se soltam, é assim que acontece. Não é que o pancadão em si leva a fazer isso, são as músicas, uma coisa vai levando a outra. Uhum. Não é o evento pancadão que faz, são as pessoas que vão nelas mal intencionadas, entendeu? Tá bom, então. Muito obrigado pela sua opinião, Leona, um grande abraço. Grande abraço. Tchau, tchau. Você vai conhecer agora um morador que ele é organizador de pancadões. Veja só. Assim que anoitece e a música toma conta das ruas, os vizinhos dos pancadões fecham as janelas. O pesadelo vai começar. Hoje, exatamente às 11 horas da noite e 18 minutos, não estamos conseguindo dormir por conta do baile funk realizado todo final de semana neste maldito posto Santa Fé. Nós estamos chegando numa casa em São Paulo e não podemos nem dizer em que bairro fica por questão de segurança. Isto porque todo fim de semana acontecem bailes funk aqui na rua em frente. Eu vim até de camiseta para que ninguém percebesse que uma equipe de reportagem entrou aqui. Nesta casa vivem duas famílias, ao todo quatro adultos e três crianças. Há mais de três anos, ninguém aqui
sabe o que é dormir uma noite inteira no fim de semana. Geralmente começa às 18 e só termina às 10 da manhã. No dia. Eles contam que já tentaram conversar com os organizadores dos bailes, mas se arrependeram. E ameaçaram todo mundo que ia com nós. Né? Ameaçaram? Ameaçaram. De morte? De morte. Diante do medo e do incômodo, o casal não vê alternativa. Eu falo que meu marido a gente vai ter que mudar daqui se continuar assim. Aqui a gente não paga aluguel, é próprio. Né? Ele é que despede da minha casa por causa dos outros, por causa das molecadas. A cada dia do final de semana, a polícia recebe cerca de 5 mil ligações de paulistanos reclamando do barulho dos bailes funk. As punições podem diminuir o barulho, mas não resolvem outra questão: a falta de áreas de lazer para os jovens da periferia. Se o governo, a prefeitura, desse um espaço para nós poder escutar som, seria bom. Tem que arrumar um lugar para essa molecada ficar com isso. Mas também tem direito com o corpo. Dentro desse assunto, eu acho que é muito interessante essa parte de entretenimento. É importante na vida de todo mundo, principalmente nessa fase da juventude. Mas acredito sim que dá para levar com equilíbrio. Eu mesma, como jovem, costumo sair, frequentar alguns lugares. E tudo dentro de uma forma equilibrada, até porque também tenho as minhas responsabilidades como empresária durante a semana. Então, acredito que dentro do respeito, da boa educação, dá para se divertir, sim, sem incomodar ninguém. Nós temos o Emerson Pereira, ele é cantor e radialista aqui de São Paulo. O Bispo vai falar com você, Emerson. Emerson, boa noite. Boa noite, Bispo. Tudo boa bom? Noite a todos. Tudo bem? Amém, tudo bom. E a sua opinião sobre os pancadões? Olha, minha opinião, eu acho que isso é um absurdo, isso é um descaso, é uma coisa que não tem cabimento, sabe? Porque assim, a pessoa fala, ah, eu estou trabalhando, eu trabalho, né, com essa coisa de pancadão e tal. Primeiro, tem que ter um alvará para você poder mobilizar a rua, né? Mudar o trânsito. Né? Porque a rua é lugar de carro passar, né? Claro. Começa por aí, né? E aí a pessoa, por um tempo indeterminado, de madrugada, com músicas terríveis. Músicas não, na realidade não é música, isso aí é considerado lixo sonoro. Péssimas palavras, péssimo gosto, não respeitam crianças recém-nascidas que estão ali na região, não respeitam idoso, não respeitam ninguém, é um egoísmo, um desejo de se divertir, sem pensar que muitas dessas pessoas da comunidade aí que nós estamos vendo, elas vão trabalhar e elas acordam 4 horas da manhã, elas têm que pagar as contas, elas sofreram para conseguir conquistar uma casa, ou seja lá o que for, uma casa simples, e não conseguem assistir um jornal, não conseguem assistir uma televisão, não conseguem nem conversar por conta de um barulho, um incômodo. Entendi. Muito grande. Isso é péssimo, péssimo, péssimo. A polícia vai, ela tenta conter esse tipo de coisa, e ela é geralmente hostilizada. Ah, os coxinha, ah, não sei o quê. Palavras de baixo calão. Mas é uma coisa assim que eu não sei como. Entendi, Emerson. Que chegou nesse absurdo. Entendi. Você não curte a letra nem o ritmo do funk, do pancadão. E apesar disso, o transtorno que causa para a sociedade, não é isso? Sim. Bispo, desculpa. MC seria mestre de cerimônia. Eu queria saber que cerimônia é essa. Vamos fazer outro tema sobre isso. Um abraço, meu amigo. Um abraço, bom dia. Tchau. Olha, coloca essa foto aí em tela cheia. O Lucas acabou de mandar para nós pelo WhatsApp. Olha só o Grajaú. Zona Sul.
Ele disse aqui, hoje aqui na zona sul de São Paulo, no Grajaú, ninguém dorme todo final de semana, sexta, sábado e domingo. Quando isso vai acabar? Olha a quantidade de gente que já está lá no Grajaú. A nossa repórter, ela estando fazendo ali nas ruas as entrevistas, as pessoas começaram a reclamar. Então nós fizemos o quadro lá mesmo, Reclama Que Eu Te Escuto. Veja só. O nosso quadro Reclama Que Eu Te Escuto está de volta e dessa vez para dar voz àqueles que moram perto de um pancadão e não aguentam mais conviver com o barulho, a bagunça e com episódios de violência. Bom, os pancadões geralmente são realizados fim de semana. Não é uma coisa agradável, né? A música, a barulheira. O pior de tudo é que eu quero dormir, né? E não consigo. Então, Bernardo, eu vou te dar 10 segundos para você soltar o verbo e passar um recado para essas pessoas que não estão te deixando dormir. Ok? Ok. Então, valendo! Vocês, procurem um lugar onde não incomoda ninguém. Porque quem trabalha durante o dia, à noite quer descansar. Eu já tô um cabra velho cansado, mal amado, e à noite eu quero repousar, né? São vários pancadões, são vários. Você vê tanta criança assim de 13 anos, 12 anos, bêbada, amanhecida, jovem, é por demais. Primeiramente, as mães, a família, que acorde para os filhos, porque tá por demais. E eles, por favor, vocês são gente, são pessoas, e se cuidem. Se cuide, se cuide. Meu, muita bagaceira, briga quase todo dia, o pessoal bebendo, xingando, até fumando coisas que não deveria estar fumando ali. E é um absurdo, a gente tem que passar por isso quase todos os dias. E esse baile funk estava falando que ele acontece do lado de um hospital. E nem o pessoal do hospital, da administração do hospital, consegue conter essa festa? De vez em quando chama a polícia, mas a polícia vai lá, acaba, mas no outro dia estão de volta. Viu, galera? Ajuda a gente aí. Tem pacientes do lado lá, sofrendo, querendo ficar bom. E o som atrapalha muitas das vezes, querendo dormir, descansar e nada se resolve. Eu moro perto do pancadão, lá é muito barulho mesmo. Às vezes o vizinho chama a polícia, aí vem, acaba com tudo, aí joga bomba, todo mundo sai correndo, é um barulho infernal. Olha, pessoal, vamos maneirar, vamos ter mais cuidado, vamos fazer uma festa mais organizada, com mais responsabilidade. Nós somos exemplos de tudo isso. Se nós fazer a bagunça, nossas crianças vão fazer pior. Vamos lá nas nossas redes sociais, lendo mais comentários. O Charles Rodrigo, ele diz, pancadão é bom sim. Eles ficam na rua porque eles não têm um local para ir. Por isso que eles ficam na rua. Melhor todos entrarem num acordo. A Aline, ela diz, é uma falta de respeito. As meninas se entregam para vários caras na mesma noite, no outro dia aparecem grávidas, nem sabem quem é o pai, fora brigas e drogas. Ela também compartilhou a foto lá da janela dela, que já está começando ali a aglomeração de pessoas. A Edilene Souza, ela diz, opção de lazer tem sim. Todo jovem tem acesso à internet, parques, cinemas, lugar para jogar bola. Eu acredito que os jovens passaram dos limites, a grande maioria não tem mais respeito, nem mesmo com os pais. Eu vou falar com o Michael Bruno, ele é de Belo Horizonte, também é MC. Michael, boa noite, tudo bem? Boa noite, meu querido. Um prazer falar com você. E aí, como é que é em Belo Horizonte? Também tem pancadão em BH? Tem vários pancadões em BH, entendeu? Papel a coisa da prefeitura, tá na Binário, entendeu? Veio do Pai do Santo lá na Mistão, entendeu? A minha visão sobre o pancadão é essa aqui, entendeu? Tem muito pai para curtir, entendeu? Por conta do funk, entendeu? Porque isso corre nas veias, isso, entendeu? É a cultura da comunidade, entendeu? Aí, só que tem vários que vão para atrapalhar, infelizmente, por poucos. Muitos pagam, entendeu? E infelizmente, hoje o funk é maldito pela minoria que vai lá para bacalhar o funk, entendeu? Uhum. De verdade é prejudicado. Então falta limites. Falta limites, entendeu? Porque se a rapaziada soubesse curtir, que nem a rapaziada da década de 90 curtia, o funk hoje era proibido pela comunidade. Michael. Muito obrigado pela sua participação. Um grande abraço a todos aí.
Fiquem bem. Nas redes sociais. Assinar meu curtir nas redes sociais. O pessoal está colocando aí no nosso GC, tá? Um grande abraço, Maicon. Uma rua aqui em São Paulo chegou a reunir 4 mil pessoas durante um pancadão. Veja. Som alto, ruas tomadas por pessoas. Festa do lado de fora, incômodo do lado de dentro, para quem é vizinho dos pancadões. Para quem mora, para quem está no local onde ele é realizado, é um inferno. Uma multidão de gente na rua Salvador Maza, que fica na freguesia do Ó, na zona norte de São Paulo. Aqui, o encontro com música alta chega a reunir 4 mil pessoas. Sexta, sábado, domingo, madrugadas inteiras. As músicas se misturam com o barulho dos motores de carros e motos. Motos, veículos roubados, o consumo excessivo de drogas. Isso tudo acontece em um bairro residencial. Este morador, que prefere não mostrar o rosto, diz que o problema se repete há 4 anos. E até as altas horas. É o som de carro no último volume, a rua não se transita, é uma reunião mais ou menos de 4, 5 mil pessoas. Num espaço muito pequeno, entendeu? Sair de casa fica impossível. Intransitável. Você não consegue sair. Você tem que pegar alguém no colo, se precisar andar mais ou menos até um determinado local para você poder estar socorrendo, entendeu? A gente não recebe mais visitas, porque infelizmente nossas visitas têm que sair cedo. O homem ainda faz uma denúncia. Menores de idade consomem bebida alcoólica livremente. Quando a polícia chega, a festa acaba, mas logo recomeça em outro lugar, não muito longe dali. Este vídeo foi feito por um morador da rua Clara Nunes, também na freguesia do Ó. Já é tarde e o volume da música mostra a falta de respeito com os moradores. Só aqui em São Paulo, a Polícia Militar recebe mais de 600 reclamações de som alto no carro a cada fim de semana. Grande parte por causa dos pancadões que acontecem na cidade. Os pancadões tiveram grande peso na elaboração de uma lei que entrou em vigor no ano passado. Desde outubro, quem é flagrado com som alto no carro, o suficiente para quem está do lado de fora ouvir, é multado em quase R$ 200, além de ganhar 5 pontos na carteira. A fiscalização é feita por agentes de trânsito e policiais militares. E no caso do pancadão, a pessoa ainda pode responder por perturbação do sossego. Mesmo assim, eles acontecem por toda a região metropolitana. Em Diadema, a festa, que também é irregular, acontece dentro de um posto de gasolina. No caso da freguesia do Ó, na Zona Norte, o morador diz que desde o Natal, a Polícia Militar monta uma base na rua Salvador Maza. Diz que finalmente conseguem dormir durante um fim de semana e espera que a ação da polícia no local seja contínua. A minha opinião sobre o tema abordado é o seguinte, é tudo questão do bom senso. As pessoas que vão nos bares de rua, nos pancadões, como é conhecido aqui em São Paulo, as pessoas querem ir, encontrar os amigos, curtir o seu som, mas cenas como uso de drogas, criminalidade generalizada, pontos de brigas, às vezes as pessoas vão lá só pra discutir, pra brigar, isso acaba ocorrendo até mesmo para as pessoas que moram lá no local, acabam tornando isso como uma área de risco para as pessoas que moram lá no local. E quando tem esses eventos, as pessoas ficam com medo de sair na rua. Gente, isso é inadmissível pro nosso país. Então acredito que a questão do bom senso, quando as pessoas respeitarem o seu espaço, fazerem as coisas tudo com a cabeça no lugar, as coisas darão certo. Olha só, o pessoal tá mandando foto aí em Heliópolis, olha só o pancadão que está acontecendo lá agora mesmo. Lotado, multidão. Também a Cristiane Moreira, ela diz, os jovens perderam a noção de liberdade, pois não tem noção que as pessoas trabalham, precisam dormir, ainda mais com as letras de músicas que ofendem as mulheres e ainda poluem a mente de nossas crianças, nos fazendo perder o direito de ir e vir. Olha a foto também que ela publicou aí nas nossas redes sociais. Você também pode participar, FQTE ao vivo é a nossa hashtag, e lá você deixa o seu comentário e a fotografia. Está acontecendo um pancadão agora mesmo aí no seu bairro, na sua comunidade. O Bispo vai falar com a Vitória Santos, ela é dançarina de funk, Bispo. Vitória, boa noite. Boa noite, Bispo. Tudo bom com você? Tudo bom. E a sua opinião sobre o nosso tema? Então,
que nem eu falei, eu aceito, só que eu acho que deveria ter uma quadra, um espaço para a gente não atrapalhar os moradores que trabalham cedo, entendeu? Que vão para o serviço, porque tem gente que não consegue passar. Só que eu gosto, entendeu? Eu danço, eu faço clipe de funk, eu danço, eu gosto e eu adoro a batida. Entendi. Só que você acha que passando dos limites passa a ofender a tranquilidade, o sossego das pessoas e aí você não tolera isso? Isso. Eu não apoio por causa que o morador sai cedo de casa para trabalhar. Só isso. Mas eu gosto, eu participo, eu vou pro fluxo. Sim. Entendeu? Eu tô, que nem eu falei. Eu gosto, eu vou, só que eu não uso droga, eu não bebo, eu vou porque eu gosto de dançar. É uma opção, entendeu? De lazer para você. Sim, para mim é. Eu gosto de dançar. Eu não bebo, eu não uso droga. E o que falam? Que as meninas transam em fluxo? Isso é mito. Mentira. Não transam em fluxo. Entendeu? Bom, claro, você fez seu rolê. Só que elas não transam em fluxo. Isso é tudo mentira. Então não existe, entendeu? Essa promiscuidade no baile? Não existe. Tá bom. Isso é mito. Tá bom, meu amigo. Obrigado por você ter ligado e esclarecido quanto a esses pontos. Fica Imagina, com Deus. Obrigada a você. Amém. Tchau. Você também. Tchau. Tchau. Vocês viram na reportagem que a polícia ela fez plantão nessa rua da Zona Norte, mas tempos depois a PM saiu do local. Veja o que aconteceu. Assim que o esquema de vigilância foi desmontado, as festas voltaram com tudo. A bagunça é moto roubada, carro roubado, atropelamento. A Polícia Militar afirma que as operações para conter os pancadões são realizadas todas as semanas e que o serviço de emergência 190 recebe em média 40 mil chamadas diárias, entre elas as de perturbação de sossego. Já a moradora do bairro diz que não tem mais patrulhamento e que cobrou a volta do policiamento na região. Sem sucesso. Eles falam que não podem ficar no lugar muito tempo. Eles têm que circular. Os mesmos frequentadores, a mesma música, o mesmo dilema. Uma história que os moradores não gostariam de reviver. Quando estava a polícia, a gente tinha mais tranquilidade de sair na rua. Não tinha medo de mandar as crianças ali, ó, na sorveteria e ser atropelado em cima da calçada. Hoje não, é dentro do portão, não sai. A juventude, os adolescentes, realmente estão hoje passando bastante dos limites, né? Mas acredito eu que não só nos paredões, em todos os lugares onde tem bebida, droga, uma festa que tem bebida, droga, do início ao fim, com certeza no final ela nunca termina bem, né? Mas eu não vou generalizar só os paredões, o funk. Todos os lugares, os eventos que rola onde tem bebidas e drogas, com certeza sempre tem alguém que não consegue curtir bem. Bom, você pode ver aí que é uma mistura de tudo. As pessoas estão também sem noção, porque não tem limite, não tem ali controle, a polícia chega, elas se distanciam, depois voltam. Nós estamos recebendo fotos aqui de pancadões em diversos pontos da capital. Acabei de receber um lá de Osasco, e não é só aqui em São Paulo, é no Brasil inteiro. Mas a verdade é também que os nossos jovens, eles não têm mais um lugar onde se reunir, não tem mais aquele lugar que ele possa ter uma diversão saudável, controlada. Nós precisamos parar e repensar o que vamos fazer com a juventude que cada vez está mais próxima do que é perigoso, do que saudável. Exato, e vira uma bomba social desastrosa, porque pega o jovem, coloca num lugar onde é liberado drogas, álcool, conforme foi dito agora na última opinião, o resultado é desastroso. E eu não estou julgando aqui, pastor Valber, o ritmo da música, a letra da música, mas qualquer coisa, até uma igreja, que o seu som, o seu movimento incomoda a população, dependendo da altura do som, do horário que o som está sendo propagado, ela se torna uma praga social.
Uhum. E nós não podemos conviver com isso. Tem que haver limites. Hoje eu estive na Fundação Casa de Guarulhos e ali, conversando com os jovens, tivemos uma palestra com eles. E o que eu posso perceber é que os jovens, eles estão precisando de referência. Os pais já não conseguem mais ser a referência. Esse jovem, muitas vezes, ele já cresce num lar desorganizado, sem nenhum tipo de estrutura para que ele também saiba separar o que é bom do que é ruim. Então você, pai, mãe, a essas horas da madrugada, você não sabe por onde andam os seus filhos, você perdeu o controle. Nós vamos fazer uma oração agora, prepare o seu copo com água, o Bispo Bulhões, ele vai fazer uma intercessão pela família, você que tem um familiar nos vícios, você que perdeu o controle da sua vida, da sua casa, e você precisa de ajuda. Reconheça, você até agora não foi capaz de superar o seu problema, mas com Deus, através da fé, você vai poder superar essa situação. Antes de nós entrarmos em oração, deixa eu ver como é que vai fechar a nossa enquete. Por favor, tá aí, 90% dos que participaram no nosso Twitter, eles acham que os jovens estão passando dos limites. Então, tá aí, nós vamos agora entrar em oração. Você que quer participar, prepare o seu copo com água, porque chegou o momento de falar com Deus. Com uma dor no coração, com uma enorme solidão, estou aqui para lhe falar. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós entramos em oração neste momento porque não ignoramos o fato de milhares e milhares de pessoas que estão nos assistindo agora estarem passando por tormentos, problemas, dificuldades, desespero. Há quem esteja, meu Deus, caminhando a passos largos para uma sepultura. Por isso eu peço nesta oração, nesta breve oração, que o Senhor consagre este copo com água, fazendo desta água um ponto de contato. E todos que desta água beberem e que desta oração participam agora, que sejam, se estiverem doentes, curados, os caídos sejam levantados, os que jazem em trevas vejam a Tua luz, os perturbados recebam a Tua paz, a família destruída e destituída de união seja reconciliada. Preencha os vazios, abra as portas, meu Pai, liberta estas pessoas do mal que as aflige, seja a dose mais forte na vida do viciado, que através deste ponto de contato, a água que nós consagramos nesta oração, milagres extraordinários aconteçam, para que assim o Teu nome seja glorificado. É o que nós te pedimos em favor de todos os que sofrem e participam desta oração conosco. No nome de Jesus, e todos digam amém e graças a Deus com toda a fé. Vamos beber da água consagrada. Olha, o que tem faltado não são limites somente e nem espaço para os jovens. O que tem faltado é que a família volte a ser a família onde o jovem tenha confiança, segurança, onde ele tenha prazer de estar. O que passou dos limites é que a família já não existe mais como base da sociedade. E eu quero chamar sua atenção, pai, mãe. Você tem que ser a referência para o seu filho, você tem que ser o modelo para o seu filho seguir, e que muitas vezes você só sabe coibir, só sabe brigar, mas não sabe entender e muito menos ser o exemplo para esse filho, ele ter uma atitude, uma postura diferente. Por isso, eu quero convidar você e a sua família para estar conosco neste domingo. Nós vamos fazer um clamor especial pela família. Mais uma vez, o Bispo Renato Cardoso, ele vai estar às 9:30 da manhã aqui no Templo de Salomão, abençoando os casais,
mas acima de tudo, realizando a oração, pedindo a Deus a proteção, porque os nossos filhos, os nossos jovens, eles estão expostos a todo tipo de situações quando vão para a rua, mas não só nos bailes, não. A bala perdida, é o ladrão, é o acidente. Não é só quem vai lá no baile que está exposto, não. A pessoa sai de casa sem a certeza de que vai voltar. Então, se você quer a proteção para sua família, neste domingo, aqui no Templo de Salomão, às 6 da manhã, às 9:30 da manhã e às 18 horas, mas em todos os templos da Universal, no Brasil e no mundo, você pode participar conosco. Você é muito bem-vindo com a sua família, você não tem que pagar nada, o estacionamento sempre é gratuito, bem como a creche para suas crianças, para você participar comodamente, e aqui você vai receber a direção certa para mudar a sua situação. Bispo, muito obrigado pela participação. Eu que agradeço mais uma vez. Feliz e fim de semana para todos. Eu quero deixar para vocês esse convite. Amanhã o Fala Que Eu Te Escuto vai estar novamente a partir da 1 da madrugada com todos vocês. Um grande abraço a todos e até a próxima oportunidade. Muitos casais não entendem o valor de decisões e reações tomadas no relacionamento. Decisões erradas marcam não apenas o casal, mas toda a família. Se você reconhece que o seu relacionamento não está bem, que está marcado por brigas e desentendimentos e que você precisa de uma orientação e uma direção, venha receber neste domingo a oração por todos os casais. Convide o seu marido, a sua esposa ou o seu companheiro para receber esta benção. Cura os casais, que eles deixem de errar e assim conheçam o verdadeiro amor. Às 6, às 9:30 e 18 horas, no Templo de Salomão, Avenida Celso Garcia, 605, Brás. Entrada e estacionamento gratuitos.